NPTV, eu sou Marcelo Carpi. E eu, Reinaldo Balu. E agora está começando o programa... Todo mundo sim, todo mundo não. É um programa que tem como começar, mas não sabemos como vai acabar. E hoje, estão vendo, né, que ó, estou de visual. Espera um pouquinho. Vamos começar esse programa hoje de uma forma romântica. Estou romântico hoje. Você tá poético hoje. Estou poético. Quero iniciar esse programa de hoje recitando um poema mais ou menos assim. Subi em um pé de coqueiro para ver meu amor passar. Como ele não passou, eu desci e fui embora. Trágico, muito trágico. Segue o roteiro! Então vamos lá, vamos continuar o programa então, porque esse poema, eu vou falar pra você, foi muito... Foi trágico mesmo. Derrubado, né? Por sofrências. Sofrências. Gente, boa, no nosso programa hoje, você não sai daí, porque no nosso programa hoje vai ser assim, ó. Hoje vai ter o Wesley Sanfonão. Viu falar no Wesley Sanfonão? Se vocês nunca viram, hoje vocês vão ver. O Wesley Sanfonão em Santo Antônio da Platina, hein? Fez o maior sucesso aqui, hein? Não só em Santo Antônio da Platina, passou pela região inteira passou, aí. Passou pela região Sanfonão. Também? Foi dar uma volta. Deu uma volta pra região aí. Você que está conectado aí, amigo internauta, esse é um programa. Ó, entrevistamos famosos. Fizemos a pegadinha do abraço. Fizemos a pegadinha do abraço e também fomos pegados. Fomos pegados. Teve a pegadinha que a gente fez, a gente não deu certo, a gente acabou sendo pego de surpresa pelo pessoal. E a gente não cortou, o diretor sacaneou a gente. Sacaneou, o diretor sacaneou a gente. Tá zoando a gente lá. Vamos ter aqui mais hoje vídeos engraçados, produzidos por a gente mesmo, né? Nós mesmos. Assim, ó, hoje teremos vídeos engraçados, produzido por nós mesmos. Nós mesmos, isso. É isso aí. Pra ficar mais entendeu, vivo, né? Nós mesmos. Isso. Ó, lembrando. Vendedor de laranja vai ter. É. É, uns quadris, hein? Você vai ver. Advogado. Vamos fazer o seguinte? Vamos começar. Vamos começar já? Pra esquentar já? Vamos começar? Vamos soltar ali já então. Vamos em casa. Produção. Vamos fazendeiro. Vamos soltar já do fazendeiro? Ah, é verdade. Fazendeiro com fazendeiro feijão? E dinheiral. É. Vai lá, produção. Vamos ver. Pode ir. Solta ele aí, produção, pra gente. É o feijãozinho este aí. É o senhor Gilson Silvério, fazendeiro, criador de gado. Hoje ele descansa, usufrui de um investimento que fez em nosso banco. O melhor banco do país. Ok, pode dar. Acabou o comercial, vamos tirando tudo. Acabou. Acabou o comercial. Já era. Muito obrigado, valeu, hein, mãe? Qual que é o seu nome mesmo, rapazinho? Mas não engaixar você. Valeu, hein? Muito obrigado, hein? Valeu, tá aqui teu cachê, ó. Feijão, hein? Valeu, hein? Muito obrigado, hein? Valeu, hein? Sacanagem, hein? Além do feijão tá caro, o pessoal tá fazendo comercial por feijão, cara. Rapaz, mas deu bonzinho pra ele, hein? Deu, você viu? Saiu ganhando, saiu no lucro. Eu conheço aquele diretor. Eu também conheço o cara que... Brincadeira. Feijão. Ó, isso aí é só um aperitivo. Só estamos começando. Você está sintonizada no programa. Todo mundo sim, todo mundo não. E não esqueça, curte aí, vai divulgando com seus amigos, inimigos, quem for, mas curte a página lá, não deixa de assistir curtindo a página da NPTV também. Manda um salve para o site... Ah, não? Um salve? Manda um salve, seu filho. Você tá no salve já? Manda um salve aí para o WhatsApp da NPTV e a gente vai mandar aquele abraço. Mandar aquele abraço no último bloco, vai ter um alô especial. Isso. Tem mais um quadrinho aí? Tem mais um quadrinho divertido? Tem, o Vendedor de Laranja. Vamos ver o que tá acontecendo. Que? Vendedor de laranja, vamos ver. Olha a laranja, promoção da laranja, olha a laranja. É doce? Doce? Não, é laranja. Se fosse doce, tava falando, olha o doce. Feijão? Feijão tava caro, no outro. Agora ali, o outro vai comprar laranja. Que é doce? Marcelo. Seria o mesmo que você chegar num açougue
e perguntar. Pão. É a mesma coisa. Eu que você quero chegar pãozinho. No... O cara não, tá vendo aqui, eu vendo carne. É a mesma coisa. Pô. O cara chegar num açougue e pedir um pão François. Pão francês. Aí, lembrando em açougue, sacanearam meu amigo. Meu amigo lá no açougue, hein? Não, eu quero. Nós vamos rastrear esse telefone. A gente vai descobrir quem fez isso. Fizeram sacanagem. Não, e eu porque eu quando eu sou, eu quero ser bravo. Eu sou bravo porque eu sou de uma família brava, cara. Nossa, aí sim. Eu sou de uma família brava. Braba. Uma família que não gosta de brincadeira. É aquela família que fica. Porque o meu avô, cara, sabe o que aconteceu com o meu avô? O meu avô é o seguinte, cara. Num dia de finado, cemitério cheio. Cheio. Meu avô tava lá também. Aquele, tem um tal, não sei se você ouviu falar naquele tal de Lampião. Ouvi falar. Lampião. Chegou lá no cemitério cheio, dia de finado. Meu avô cheio, tava cheio, lá. Cheio gente ou cheio? O Lampião chegou e falou assim, é o seguinte, todo mundo fora desse cemitério. Meu avô ficou lá. Todo mundo saiu correndo, pulando no muro. Papapá, daqui, aquela correria. E meu avôzinho tava lá. Firme e forte. Quando daqui a pouco... O Lampião apontou aquela arma grande pro meu avôzinho e o meu avôzinho tava lá. Tava lá, ó. O Lampião olhou pra cara dele assim e falou, por que você não correu? Ele tava morto. Você sabe onde tava o meu avô agora, rapaz? Tá lá até hoje porque o Lampião não perdoou. Não perdoou. Eu sou de família gente ruim. Sabe o que aconteceu com meu amigo? Não cortando você, é o seguinte, a gente vai rastrear esse telefone. Rastreia. Ligar pro meu amigo lá no açougue. Perguntaram pra ele, porque o meu amigo é gente boa, ele atende todos os clientes, entendeu? Os fregueses. Ele é aquele cara que ensina, ligou e atende. Ligou e atende. O engraçadinho ligou, e aí, você tem pé de porco? Meu amigo falou, tenho. Você tem orelha de porco? Meu amigo falou, tenho. Você tem aquela papadinha de porco? Meu amigo falou, tenho. Aí o cara falou, pá, pra não falar palavrão, né? Mas tu é feio. É sério, essa palhaçada, não é palhaçada não. Rapaz. Pegadinha pura, fizeram pelo troquezinho básico. É, vou falar o seguinte, cara. A gente vai rastrear esse telefone, tem gente fazendo brincadeirinha sem graça, tá? Tá fazendo sem graça? Tem que fazer assim, ó. Tem um amigo meu lá de interior de São Paulo. Meu amigo meu faz assim, ele disse assim, pra intimidar o cara, tem que chegar com o dedo pra cima, de cima pra baixo, assim, ó. De cima pra baixo, assim, ó. Sim. É, pra intimidar o cara, pra fazer de conta que é grande. Dois, não, um. Um só? Um, pra fazer de conta que ele é grande, entendeu? Vamos intimidar então. Sim. É. É um amigo meu lá de Tatuí. Ele disse que tem que chegar com o dedo de cima pra baixo, apontando o cara pro cara correr. Já fiz isso várias vezes. Mas. Funcionou não? Mas ele disse que é bom fazer, vou continuar fazendo. Mas tá apanhando por aí então? Ah, apanhar. Não é assim apanhar, né, Marcelo? A gente anda, a gente também não, a gente não apanha só não, a gente dá umas narigadas na mão do cara, dá umas caradas na mão do cara, a gente dá umas nadegadas. Você sabe o que é nádega, não precisa explicar pra você. Marcelo. Mas vamos lá, vamos continuar o programa e chega de conversinha agora. Chega de enrolação, vai. Chega de enrolação. Vamos lá, agora a gente tem os torcedores. Não tem o torcedor, você viu? Lembra dele lá? Que é? Como assim, torcedor, cara? A gente ia falar do torcedor lá daquela vez, dos jogos lá, que tava, mas... A gente vai deixar para a próxima jogos? Vez. É, vamos deixar para o próximo. Não vamos falar de torcedor mais não, de jogos mais não. Ah, é? Jogos rurais, deixa para lá, vamos pular. Vamos para o telefone. Telefone? Qual que é do telefone? O telefone teve... Ah, não, aqui, só porque... Não, você tá de gracinha, só porque eu falei do telefone. Não, vamos aproveitar, vamos falar do... Não, telefone de novo? É, eu vou falar de telefone. Já a gente falar de futebol, vamos esquecer futebol, vamos falar de telefone então. Hoje a gente vai apresentar um advogado... A gente fez uma pegadinha com ele. Uma pegadinha com o advogado. Um advogado importante, né? Um advogado importante, conhecido no Brasil inteiro. Ganhador de causas. Ganhador de causas. Ó, um grande advogado. Mas o cara foi lá e fez uma sacanagem com ele, o cara da telefone. Como assim? Explica pra mim. Não, vamos fazer o seguinte. Vamos pedir pro pessoal soltar primeiro, depois a gente vai explicar certinho. Vamos ver. Vamos ver. Solta a introdução. Veremos. Tranquilo. Com licença, doutor, um minutinho? Não. Pode confiar no nosso escritório. Nossos advogados trabalham doutor, sério. Doutor, um minutinho, por favor. Eu não disse pro senhor que era causa ganha? A gente é causa ganha. Doutor. Todas as causas a gente ganha mesmo. Minutinho, por favor. Com licença um pouquinho só, tá? Com licença, só um pouquinho. Isso, é causa ganha. Nosso escritório tem mais um cliente. Deixa eu atender o meu cliente aqui. Pois não. Eu
sou técnico de telefonia e quer dizer que seu telefone está cortado. Eu conheço gente que faz isso em reunião, hein? Em reunião tem gente que faz isso. Escritório, ó, vou dar uma saída. Pera aí, gente, só um minutinho. Vamos fazer o seguinte, a gente vai com um intervalo rapidinho. Mas a gente já volta já. Você não sai daí, fica aí. E logo no próximo, Wesley Sanfonão, hein? Wesley Sanfonão, você não sai daí. No próximo bloco tem mais e muito mais pra você. Vamos lá.